DTM muscular, existem cinco grupos aqui. Vamos preencher a primeira delas, preencham comigo aí. Existem diagnósticos conhecidos como mialgia. Segundo grupo, a dor miofacial, que essa dor miofacial ela é dividida ainda com espalhamento ou ainda com referência, tá? A número 3, existe uma outra condição que é chamada espasmo. Isso tudo na região orofacial, tudo aquilo que a gente está vendo aqui, tá? Além disso, existe outra condição que é a contratura. E existe também a última, que é a mialgia central. Tudo isso são diagnósticos de DTM muscular.